Fala galera, aqui do meu canal, beleza com vocês? Tô trazendo um vídeo pra vocês de novo do Elite Inferno pra vocês. Gente, eu joguei ontem bastante, não podia gravar vídeo porque ontem nós fizemos uma festinha, que era meu aniversário, hoje não, mas não é mais. E gente, olha o que eu comprei, é uma lua, ela pega tudo, olha isso que legal. Gente, eles desbloqueiam um monte de coisa. E logo, ó gente, quer ver o que a lua vai fazer? A lua faz ela flutuar, ó. Vem pra cá. Olha isso, gente, que legal. Ó, é tipo um imã. Cadê ela? Ih, perdemos a Valkyria. Então, gente, eu tô quase chegando nesse aqui, ó. Mas eu preciso fazer mais 2. Noite de filme, não sei. Então vamos. Peraí. Vai pra lá que eu vou queimar a lua. Nossa, a lua não se queima tão fácil assim não. Vai pra lá. Queima! Cadê ela? Vai, queima aí você a lua. Olha, gente, não é medo. Vai pra lá, que eu tô com medo de você agora. Minha moeda, dá minha moeda, dá minha moeda, dá minha moeda. Cadê minha moeda? Aqui. Dá minha moeda. Lua xingacha. Ponte morreu, vai embora. Gente, eu queimei uma mini lua. Ó, gente, eu já fiz combo de bicicleta pirata, que foi fácil. Combo de outras pessoas, combo da hora da primavera, foi fácil. Combo geração. Geração. O que pode? O que tá escrito geração? Será que é daqui? Elétrico. Ó, gente, ó, tem um negócio aqui, ó. Não entendi ainda. Ó. Combo de ventilação dupla, já sei qual que era coração. Ó, aqui, ó. Coração magnético. Magnético. O que é magnético aqui? Entendeu, gente? Eu só sei que isso aqui metálico. Isso aqui é um coração metálico. Então, eu já sei que é que isso aqui é um... É isso, precisa de alguma coisa... Não sei lá como se fala. Uma nemo? Magnético. O imã é magnético? Não. O que é magnético aqui? Magnético. Gente, acho que é daqui mesmo, alguma coisa magnético. O que pode ser magnético aqui? Isso? Não. Isso. Peraí, vamos ver outra aqui. De olhos em você. Que pode ter de olho aqui? Tá. Gente, eu não sei o que eu posso fazer. Dinamite. Ó, dinamite. Mite. Ó. Gente, eu vou fazer uma combinação aqui que eu acho que é isso aqui. Mite. Dinamite. Que é tipo uma dinamite. Mite, que é mite. Pera aí, gente, já voltamos. Gente, voltamos. Tá, ó, já foi já. Ó, vou colocar a bomba bem aqui e o dino aqui em cima pra não queimar. Vamos ver se é.
Tá feio. Ah, não é. Ó, gente, mas você... Que é o de Piromossauro, não é? Isso aqui não é um dino, então. Não, esse aqui tem que ser um dino. Nossa, Piromossauro. É o dino. Mas eu não sei o que... Peraí, vamos botar outra coisa aqui, gente. Gente, quando eu ver alguma combinação que eu acho que dá pra fazer, eu volto com vocês, beleza? Gente, voltamos. Gente, eu não tenho noção do que pode ser. Olha aqui, noite de filme, ó. Se for o que eu tô pensando, noite de filme é a lua, que vai custar R$60 pra mim. E a televisão, que é noite de filmes. Então vou queimar esses negócios aqui pra ver se faz algum combo. Né? Vai se faz. Oba! Gente, eu fiz uma combinação. Vocês viram? Queimei a aranha e consegui 90 pau. Tá. Vamos ver se... Boa, falta mais uma, gente. Ó, noite de filmes. Ixi, faltou a televisão. Ixi, gente, eu tenho que pegar... Eu vou... Gente, quando tiver mais dinheiro aqui, eu volto com vocês. Pronto, gente, voltamos. Ai, meu Deus, vai demorar um minuto, gente. Já voltamos. Gente, voltamos. Vamos ver agora. Gente, devia ser, né, gente? Ó. Não é. Gente, mais noite de filme. Peraí. Vamos encontrar alguma coisa que tenha relacionado a filme. Retrato, não. Vagalumes. Não, minhas fotos, não. Vixe, não tenho noção, gente. Do que é? Gente, se inscreva no canal e deixa o like, beleza? Dentes horríveis, gente. Vamos ver que é dentes horríveis. Tenho certeza que é daqui. Os dentes horríveis. Doente lebroso. Ele é mais solto do que parece. E esse aqui. Coelho ansioso de pelúcia. Não tem nada escrito, dentes horríveis. E aqui, dentes horríveis? Não. Também não. Gente. Coração magnético. O que é magnético, gente? Aqui. Se fosse coração bom, até que eu acertava. Mas médico? Só sei que isso aqui é metálico só. Isso aqui é um aquecedor elétrico. Agora feito com madeira.
Tô conseguindo. Magnético, vamos ver. Não. Não é magnético. Não é magnético. Gente no céu. Gente, se vocês sabem, se vocês jogarem esse jogo, vocês saberem, vocês me falem que já estão indo para nível 3 já. Wasp Fogo. Wasp Fogo. Uia. Acho que é esse e o dinossauro. E esse dino aqui, né, gente? Ele, naquela hora ele tava soltando fogo, não era? Olha, foi o dinheiro que eu peguei. Para, Lua, de pegar fogo! Pera aí. Lua, vai pra lá. Vai lá pra cima. Vai lá pra cima. Vai. Não, vem aqui. Porque senão você vai perder meu dinheiro. Mas para de pegar fogo! Olha. Consegui quebrar. Vou deixar aqui do ladinho. Vamos ver se tá atraindo ainda. Gente! Conseguimos, eu sabia, gente, que ele cuspia fogo. Ixi, mas nossa, queimou tão rápido. Consegui um selinho. Boa, gente. Estamos no nível... Olha. Gente, se eu não me engano, quando eu parei de jogar, eu tava aqui, ó. Então, gente, espero que vocês tenham gostado, tá bom? E deixa o like e se inscreva no canal. E fala...